Muito obrigado, senhora presidente desta sessão, ministra Jandova, senhora secretária-geral, Rebeca Greenspan, senhores e senhoras chanceleres e representantes de governos legítimos. A delegação brasileira reconhece o esforço da Secretaria Pro Tempore de Andorra e da Secretaria-Geral Ibero-Americana para tornar viável esta videoconferência durante a crise relacionada à pandemia da Covid-19. Essa não é, porém, a única crise que afeta nossa região. Nossos irmãos venezuelanos padecem, desde há muito, os efeitos de uma tragédia múltipla imposta por um regime ilegítimo e ditatorial. Uma crise econômica, política e social, uma crise humanitária e, sobretudo, uma crise de valores. Temos que nos unir, concordo com o que dizia o querido amigo chanceler da Argentina, Felipe Solá. Mas pergunto, unirmos-nos em torno de quê? Em torno de que valores? Vamos nos unir simplesmente em torno de um nome? Simplesmente em torno de uma situação geográfica? Não. Precisamos unir-nos em torno da democracia, da liberdade, do Estado de Direito e da dignidade humana, antes de tudo. Não podemos ter vergonha de falar de democracia. Não podemos ter vergonha de falar de liberdade. Concordo também com a ministra Arantxa Gonzalez, da Espanha. Democracia e Estado de Direito não são opcionais. O simples fato de situar-se geograficamente no espaço ibero-americano não dá direito automático a representantes de ditaduras de sentarem-se ao lado de representantes de nações livres. A Conferência Ibero-Americana tem seus pilares, como a defesa da democracia, o respeito à liberdade e a vigência do Estado de Direito, além da promoção da prosperidade e da igualdade de oportunidades para todos. E por isso, não podemos nos calar diante da tragédia venezuelana. Esta videoconferência é uma etapa rumo à cúpula ibero-americana prevista para 2021 e o governo brasileiro entende que esta conferência necessita de rumar para a defesa permanente e intransigente da liberdade e da democracia. O Brasil é um país fundador deste foro. Nunca abandonamos o compromisso com aqueles valores que mencionei, que alicerçam a congregação dos países ibero-americanos. Nosso engajamento permanente com a democracia e com a liberdade, que não é simplesmente um exercício individual, tem que ser um exercício coletivo. Esse engajamento está ainda mais fortalecido no governo do presidente Jair Bolsonaro. Justamente pelo inerente sentimento de solidariedade e irmandade ibero-americana, o governo brasileiro sublinha o seu repúdio à presença, nesta reunião, de representantes do regime ilegítimo de Nicolás Maduro. E lamento que não haja representantes do governo legítimo de Juan Guaidó, que muitos, se não a maioria dos países aqui representados, reconhecemos. Por que razão o princípio de união deve dar-se em torno da ditadura e não da democracia é algo que não compreendo. Nós não podemos esconder nossa cabeça na areia. Temos que trabalhar pela democracia na nossa região e é isso o que queremos fazer aqui. O Brasil considera que a Conferência Ibero-Americana é um espaço essencial para a defesa da democracia. A presença do regime madurista nesta sala corrói os pilares fundamentais desta comunidade, o sentimento de pertencimento e a vontade de estar juntos. Essa presença é lamentável, mas também expõe fraturas que abrem oportunidade para mobilizar os membros da conferência no sentido da revalorização e relançamento do foro como espaço real de defesa da democracia e da liberdade, da plena vigência do Estado de Direito e da promoção da prosperidade e da igualdade de oportunidades para todos os nossos cidadãos. Lembro que dois dos mais importantes fóruns interamericanos, a Organização dos Estados Americanos e o Banco Interamericano de Desenvolvimento, já tem como representantes da Venezuela os representantes do governo legítimo de Juan Guaidó, o governo que honra o nome da Venezuela. Este instrumento ibero-americano, onde estamos aqui, não deveria estar atrás dos instrumentos pan-americanos. Somos igualmente democráticos nos dois, ou deveríamos ser.
Lembro que a Venezuela foi suspensa do Mercosul em 2017, por flagrante ruptura da ordem democrática, quando do fechamento da Assembleia Nacional pelo regime ditatorial de Maduro. O Brasil ressalta que a defesa da democracia não é, ressalto, uma opção política para os membros do protocolo de Ushuaia. Trata-se de uma obrigação do direito internacional. Falando em Mercosul, no dia de hoje, celebramos, numa conferência entre os presidentes Bolsonaro e Alberto Fernandes, os 35 anos da Ata de Iguaçu, que deu início à integração Brasil-Argentina e, posteriormente, ao Mercosul. Essa coincidência de datas mostra, e a rememoração daquele fato, mostra que a integração econômica que hoje vivemos no Mercosul, e que é um dos pilares da integração latino-americana, baseou-se, antes de tudo, na democracia, porque vivíamos ali justamente o início do período de redemocratização do Brasil e da Argentina. E hoje, no acordo de associação Mercosul-União Europeia, que esperamos assinar em breve, temos também um instrumento baseado, antes do que no comércio, na democracia e no respeito aos valores fundamentais. Se o processo ibero-americano decidir basear-se em outra coisa que não a democracia, apenas prestará serviço aos liberticidas. Não estamos aqui para criar ou para traçar um mínimo denominador comum entre a ditadura e a democracia. A única integração válida é a integração entre nações livres, não a integração entre os cartéis da droga. Ao permitir a presença dessa representação, né, por parte de um regime ditatorial, estamos expondo os demais países aqui da nossa comunidade a um regime que tem, como sabemos, uma estreita simbiose com o crime organizado em todas as suas facetas e com a corrupção transnacional. Por essa razão, a tragédia venezuelana tornou-se um desafio para a segurança regional e mesmo global, com alto risco de transbordamento dessas atividades ilícitas e criminosas para o território dos países vizinhos, o que em grande parte, infelizmente, já está acontecendo, e também para os países ibéricos. Queria lembrar, nesse contexto, que na semana passada, a Operação Enterprise, iniciativa conjunta da Polícia Federal do Brasil e da Europol, apreendeu 12 milhões de euros em espécie em Portugal, produto de atividades relacionadas ao narcotráfico. E no âmbito dessa operação, já houve apreensões também, além do Brasil, na Colômbia, no Panamá, em Portugal, novamente em Portugal, na Espanha, num total de 463 milhões de reais, ou seja, cerca de 80 milhões de euros. A delegação brasileira propõe que, diante disso, a conferência... Ministro, por favor, tendría que ir terminando. Sim. Muchas gracias. Duas propostas. Primeiro, que a Conferência Ibero-Americana possa deter-se mais a fundo em ampliar e fortalecer iniciativas e programas de combate ao crime organizado, a ilícitos transnacionais, ao tráfico de entorpecentes e tráfico de seres humanos. E, segunda proposta, que a Conferência Ibero-Americana, mantendo os compromissos assumidos, por exemplo, na Declaração de Mar del Plata, em 2010, que diziam que a democracia constitui um valor universal, que faz parte do acervo da Conferência Ibero-Americana desde a sua primeira reunião, que esta conferência passe a trabalhar com dedicação no sentido de construir, até a cúpula de 2021, um mecanismo eficaz de defesa da democracia que contenha um procedimento claro e preciso de aferição e decisão, bem como de sanções efetivas contra qualquer país membro que rompa com a ordem democrática. Propomos igualmente que o escopo desse mecanismo abarque igualmente as violações sistemáticas das liberdades individuais e dos direitos humanos. Para concluir, é uma forte expectativa do Brasil que os demais membros desta conferência possam trabalhar juntos conosco pela restauração democrática na Venezuela. Muito obrigado.